Agora eu queria bater um papo com a Jéssica Wolff, que mora em Ramat Gan, está em Israel há 14 anos. Jéssica, seja muito bem-vinda aqui ao 3 em 1. É um prazer recebê-la por aqui. Pode colocar a Jéssica aí para eu ver. Ah, foi com você que eu conversei na semana anterior e queria entender de você, Jéssica, o que você poderia nos contar se houve algum tipo de mudança em relação à situação que você me relatou lá atrás. E se essa mudança, ela traria um pouco mais de tranquilidade ou ainda mais aflição para vocês? E colocando tranquilidade aqui bastante entre aspas, entre várias, se você quiser. Uma boa tarde para você por aqui, boa noite aí. Boa tarde. Boa tarde. Se falamos da parte de Gaza, a gente sabe que o exército está um pouco mais adentro, né, do território. Então isso significa que eles estão conseguindo atacar a gente, jogar menos mísseis, que dá sim uma tranquilidade. Há uma hora e meia atrás sim teve míssel para Ramat Gan, para Tel Aviv, para toda a zona do centro. Então de novo tem todo o pânico, de novo tem isso de sair correndo, a gente tem no centro 1 minuto e meio para ir para o abrigo e tem que ficar por lá 10 minutos. O que sim começou a dar muita atenção em Israel é a parte do norte, porque o Hezbollah começou também a atacar a gente, e isso acaba dando uma certa atenção, porque é sul e norte, o centro está no meio, o Hezbollah são outras forças, isso dá bem atenção para a gente. E Jéssica, isso também faz diminuir um pouco da previsibilidade que vocês poderiam ter sobre uma diminuição desse conflito? Ou seja, em vez de vocês verem a situação diminuir, há novos atores participando e fazendo com que a situação se torne cada vez mais desafiadora aí para Israel? Israel está preparado para qualquer ataque. Uhum. O que aconteceu 7 de outubro, sim, foi um ato que ninguém tem uma resposta de como isso aconteceu. O Hezbollah tem forças diferentes do Hamas, é um grupo totalmente diferente, terrorista, contra Israel, contra judeus, mas é outro tipo de terrorismo. O que eu posso dizer é que a população está em pânico, porque a população que se sentia segura de ir para o norte, agora não está mais segura. Uhum. Então, de novo, estão tirando todos os civis, estão trazendo mais para o centro. O pessoal do sul ainda não pode voltar para o sul. Então, tem uma certa tensão. Ninguém sabe quanto tempo vai durar essa guerra, depende de devolver os nossos 240 sequestrados. Sim, e Jéssica, quando a gente fala aí das regiões de Israel, o centro, por exemplo, é uma região que gera o interesse de ataque por parte dos terroristas, justamente por ter cidades maiores, por ter uma população, uma densidade demográfica maior. O que você conta para a gente que faz com que essa região onde você está ainda esteja sendo atacada, ainda tenha sirenes, mesmo diante do conflito estar um pouco mais nos extremos ali do país? O centro é mais habituado, né? Tem mais gente. E as pessoas, tem um negócio que, infelizmente, mas o pessoal do sul sempre teve alguns ataques pequenos do Hamas contra eles. Uhum. Então, de uma certa maneira, eles sabiam o que era viver com sirenes. O pessoal do sul não está acostumado com sirene. O pessoal do sul não tem isso no dia a dia. Não tem nenhum tipo de ataque, nenhum tipo de... um minuto e meio precisa sair correndo para ir para o abrigo. Então, isso dá um certo pânico na população. Muitos estrangeiros que têm dupla cidadania, muitos brasileiros, eu tenho muitos brasileiros que voltaram para o Brasil por um tempo, principalmente quem tem filho pequeno. Então, eles estão um pouco apavorados. E até mesmo israelenses. Tem muitos israelenses que ficaram algumas semanas fora e agora começaram a voltar um pouco porque viram que não tem muito data de término toda essa confusão. Ô Jéssica, se não me engano, há alguns anos você chegou a atuar no serviço secreto aí de Israel, não foi? Eu fui combatente de uma unidade secreta.
Isso. E Jéssica, em relação às ações que são tomadas agora pelo governo e aquelas que você vivenciou, há muita diferença? Houve um preparo muito maior no teu ponto de vista? Ou seja, existe toda uma tecnologia e muito mais gente à disposição hoje para esse combate? O que, que você apontaria como principais diferenças do momento em que você foi combatente e deste agora em que várias pessoas que você conhece também estão no front? A maior diferença, eu posso dizer, que é também na parte do Hamas, né, dos grupos terroristas. Eles receberam muito dinheiro de todos os países árabes e de todo mundo. Todo mundo acha que está doando dinheiro para os civis, que está dando ajuda humanitária, que está dando comida, que está dando não sei o quê. E no final, o Hamas rouba deles. E com esse dinheiro, o Hamas conseguiu construir uma cidade subterrânea dentro de Gaza. Então, acaba sendo um novo objetivo para Israel, que não é só entrar num país terreno, né, terrestre. Acaba precisando entrar em certos túneis, coisas que a gente não tem muita. Tipo, não tem treinamento, mas não é o mesmo nível que a gente estava acostumado antigamente. Não é a mesma coisa que entrar agora no Líbano, por exemplo, que lá. A quantidade de túneis que tem não se compara com Gaza. E a tecnologia, graças a Deus, Israel é bem tecnológico, a gente consegue criar de primeira mão muitas coisas e no exército tem a mesma ajuda. Ô Jéssica, e você entende que essa situação do Hamas, esse equipamento, né, que ele foi ganhando ao longo desses anos, vocês tinham essa percepção? Ou seja, vocês aí no país viam notícias, viam alguma informação que trazia para vocês a questão de que o Hamas estava se equipando, de que o Hamas estava crescendo em estrutura? Ou essa também foi uma surpresa nesse momento para vocês? A gente sabia, o governo israelense sabia disso, não sabia que era nesse nível, não sabia que era nessa 500 quilômetros de túneis e dessa maneira que eles conseguiram fazer. Mas Israel sempre soube que o dinheiro era desviado, Israel sempre soube que estavam planeando alguma coisa, planejando coisas tipo subterrâneas. Só que é complicado, porque eles usam civis, eles fazem embaixo de escolas, eles fazem embaixo de parquinhos, eles fazem embaixo de hospitais. Então, Israel também não tem como chegar nesses pontos para não machucar os civis. E essa estrutura que o Hamas tem agora, você entende que em algum momento isso poderia trazer uma situação como a que trouxe para vocês no dia 7 de outubro? Porque você está mencionando que vocês conheciam a possibilidade de uma tensão, né? Vocês estão numa região em que existe uma tensão muito grande envolvendo outros países que estão ao redor também. Mas se esperava que poderia escalar para essa situação que vocês estão vivendo hoje, Jéssica? Não. Agora a gente está tendo o quinto conflito com Gaza, né? A gente saiu do território em 2005 e desde então já houve quatro conflitos e agora é o quinto. E cada vez é um conflito de um nível pior. A gente acha que a gente conseguiu detonar, que a gente conseguiu colocar o ponto final, que a gente conseguiu mostrar, não brinquem com a gente, que a gente também pode atacar. E eles cutucam. E dessa vez eles cutucaram muito feio. E diante disso, o que que você acha que muda aí na reação de vocês e também de toda a política israelense em relação a essa vizinhança? Política, por enquanto, ninguém está falando nada sobre política. A gente não está nesse ponto de direita, esquerda, centro. Ninguém está querendo saber disso. O que sim a gente está querendo saber é que tenha toda a segurança para toda a população do sul voltarem a morar no da onde eles vieram, né? Que eles possam voltar. E Israel não vai sair de Gaza até trazer de volta todos os sequestrados e terminar com um grupo terrorista. Infelizmente, terminar com um grupo terrorista é um pouco difícil, porque os maiores líderes, eles não estão lá, né? Eles estão no Catar, eles estão na Turquia, no Irã, não ficam lá.
Eles são covardes, eles fogem, vivem bem e deixam a população lá. Então, terminar com um grupo é um pouco difícil, que também é uma ideologia. É uma ideologia matar judeu. Judeu tem que morrer. Israelense tem que morrer. Então, é difícil passar, acabar com uma ideologia, porque uma ideologia vai passando. A gente pode ver o que está acontecendo, todos esses protestos, que as pessoas gritam Free Palestine, mas no final das contas não é Free Palestine, porque Israel, a gente não quer entrar no terreno deles, a gente não quer atingir nenhum civil. A gente quer terminar com um grupo terrorista Hamas, que tem diferença aí. Jéssica, o Piperno quer fazer uma pergunta a você. Vai lá, Piperno. Jéssica, boa noite para você. Eu acho que você tocou num Boa noite. tema crucial, né? Muito pouco abordado, por sinal, desde que esse conflito começou, que é o fato de que as principais lideranças do Hamas, como, por exemplo, o Haniyeh, moram fora da faixa de Gaza, né? Então, a gente vê, por exemplo, a população de Gaza sendo exposta, enfim, a bombardeios, e o seu líder, aliás, o líder do Hamas, está confortavelmente instalado lá no Catar. Então, esse eu acho que é um ponto crucial para entender esse conflito. E aí você, com muita lucidez, você chama atenção para o fato de que uma coisa é combater o Hamas, a outra coisa é você combater um conjunto de ideias que vem se consolidando com o passar do tempo. Então, você, com a experiência que você tem já nesse conflito, você acha que, assim, o que que você imagina da faixa de Gaza no pós-Hamas? Porque o Hamas, ele vai acabar um dia, mas as ideias que o Hamas defende, talvez elas continuem incrustadas, principalmente a questão dos dois estados. Israel não é contra o Estado de Gaza, né? Israel é contra, não sei o quanto aparece nos noticiários aí no Brasil, mas toda a energia e toda a água de Gaza é Israel que dá. Israel não ganha um real com isso, e é simplesmente a gente dá. Eles acabam virando, eles é um território que ele depende da gente. Então a gente vai falar, ok. A gente quer deixar vocês como um país, o país Gaza. Eles não conseguem, eles não podem ser um país. Eles não têm água, eles não têm eletricidade, eles não têm alimento, eles não têm nada. Isso não passa nos noticiários, mas infelizmente nenhum país também quer ajudar eles. Vocês podem ver hoje em dia que até a fronteira com o Egito não quer receber os civis, não quer ajudar com ajuda humanitária, não quer. Então, é um problema muito da gente conseguir pensar o que que vai ser depois de tudo isso. Na minha opinião, posso estar errada, não é uma coisa que ainda não começaram a falar aqui. Israel não vai pegar o território dele de Gaza é de Gaza. A gente saiu de lá em 2005 e a gente não vai voltar. O que sim, talvez vai mudar do que não estava acontecendo até agora é que a gente tem acesso. Isso quer dizer, a gente sabe que tem algum terrorista em tal ponto, algum plano que vai acontecer, o exército de Israel vai entrar no território e vai ter acesso a essa pessoa, a essa casa. É isso que eu acho que é o correto acontecer. A gente não vai pegar o terreno de ninguém, não é esse objetivo, não é o objetivo de tirar agora 2 milhões de pessoas também da terra deles. Jéssica, eu agradeço muito a tua participação aqui conosco. Eu reparei que você está com um colar que uma outra entrevistada também estava esses dias. É o que está escrito Bring them home, ou traga eles para casa? É. É isso? Exato. Ah, Aí, exatamente. vamos ver se conseguem ver. Bring them home, né? Para se Vamos aí. lembrar, ah lá, para se lembrar das pessoas que ainda estão nas mãos dos terroristas. Importante essa campanha que vocês estão fazendo Tá aí. escrito aqui em hebraico, tá escrito: nosso coração tá com os sequestrados em Gaza, e Sim. aqui é trazem eles para casa. Traga eles para casa imediatamente, now. Jéssica, muito Exatamente. obrigado pela É, vamos ver. participação. Muito obrigado pela participação sua conosco mais uma vez. Espero que a gente possa se falar mais vezes e que talvez você traga boas notícias nas próximas. Um grande abraço, boa sorte para À vocês aí. disposição.
Boa tarde, tchau, tchau.